Olá pessoal, eu sou a Luna e hoje eu estou aqui para fazer um vídeo super legal para vocês, que é organizando meus estojos. Bom, eu acho que vocês estão se perguntando como isso tudo aqui vai caber aqui. Mas antes, a minha amiga Mari Collier também está organizando o estojo dela e ela quer mandar um recadinho para vocês. Oi gente, eu me chamo Mariana Collier e convido vocês para assistirem o meu vídeo organizando meu estojo 2018. Beijão, espero todos vocês lá no meu canal. E se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o seu like e se inscrevendo aqui no canal, tá bom? E não se esquece de me seguir nas minhas redes sociais, que sempre tem coisa nova por lá. Então vamos lá? Bom, pra quem já me conhece, já sabe mais ou menos como eu arrumo meus estojos. Se vocês querem ver os vídeos que eu já fiz de material escolar, clica aqui em cima para ver os vídeos, tá bom? Então vamos começar pelas canetinhas. Eu tenho dois tipos de canetinhas, vou pegar essas aqui, que eu já mostrei no meu material escolar 2018. A playlist está aqui. Eu tenho essas duas canetinhas. Essa da Faber Castell, eu já usei ela ano passado. E essa da Color Method, eu consegui num desafio com meus amigos do Tubimania. Então, se você quer ver esse desafio também, tá aqui nos cards. Se não tiver nos cards, tá na descrição, beleza? Esse aqui é o estojo que eu vou colocar as minhas canetinhas. Esse estojo aqui eu usei pra lápis de cor ano passado, mas como eu tenho muita canetinha, eu vou colocar aqui. É, como eu tenho muita canetinha, eu só levo quando tem aula de artes, por causa que aí a gente desenha, né? Porque já é muito duro. A gente desenha mais, aí a gente faz mais detalhes, então eu levo as canetinhas. Só no dia de arte que faz aqui, aí não preciso carregar muito peso. Quer que vai saber? Coube! Aê! Ficou gordo, mas como é coube? Pelo menos coube. Agora eu vou para as minhas estabilos. Bom, eu tenho... já baguncei tudo. Eu tenho 6 estabilos. E eu levo 3 pra escola. E as outras 3 fica nesse estojo aqui, que é o estojo onde eu deixo, tipo, todas as minhas canetas. Porque esse estojo aqui também eu só levo às vezes, de vez em quando. Porque como eu carrego o fichário, que é de bolsa, então eu só carrego isso aqui, a régua com que tem formas, a agenda, as colas, o errorex e a tesoura. Se você quer um vídeo arrumando meu fichário e a minha mochila pra ir pra escola, coloque embaixo nos comentários. Então, eu levo... cadê? Essa. Essas 3 estabilos pra escola, que é azul, rosa mais clarinho e esse roxo meio rosa. Eu gosto muito dessas coisas, então eu carrego elas nesse estojo aqui e essas outras ficam aqui. Abre, coloca. Essas aqui eu só levo quando tem um trabalho pra fazer na escola, porque aí eu quero deixar mais colorido, mais bonito, mais tchan, sabe? E pra dias normais, eu levo esse estojo aqui, que eu já mostro pra vocês. Eu vou separar essas canetas aqui. Agora eu vou pros lápis e pra lapiseira. Bom, eu tenho esses lápis aqui e essa lapiseira. Esse lápis aqui veio aqui, mas eu não uso lápis. Esse lápis aqui eu ganhei da minha professora. E esse outro lápis aqui é o que eu ganhei no desafio também com meus amigos, do Tubimania. Que tá ou aqui ou na descrição. Dois são da Faber-Castell, acho que... e o outro, se eu não me engano, é da Bic, eu acho. E esses eu não levo, eu guardo aqui. Esse aqui é minha lapiseira com apontador. Ela é bem bonita e também ela é fácil de escrever porque... a ponta é grossa, não é fininha e quebra fácil. Mas ela nunca quebrou o grafite comigo, isso é muito bom. Muito bom mesmo. E ela vai nesse estojo aqui. Bom, agora eu vou para as marca-texto. Eu tenho esses aqui que eu ganhei nos Olhos Vendados. Eu ganhei em algum desafio do canal de material escolar, em algum foi. Tenho essas aqui e eu tô levando essa cor aqui, a rosa, para a escola. Por causa que o estojo é rosa, eu tenho mais coisas rosas, vamos dizer assim. É porque o estojo tem mais rosa do que as outras cores. E essas cores aqui eu deixo nesse estojo aqui. É que esses aqui eu uso em algum trabalho, ou algum livro que eu tô lendo. E esse aqui eu uso no dia a dia. Bom, vou pra essas canetas aqui.
são roxa, roxa que é paga, né, no caso, preta e roxa normal. Eu não vou mostrar com muitos detalhes, porque eu já mostrei no meu material escolar com mais detalhes, que tá aqui em cima. Eu levo aqui a paga e a preta. E essa roxa aqui, que eu não uso muito, fica nesse estojo aqui, que é o estojo, vamos dizer assim, de trabalhos da escola, né? Eu tenho essa caneta aqui de 8 cores, que eu também já mostrei ela. Tem 8 cores e eu não levo porque ela é muito grossa e também não cabe. E a gente economiza peso pra gente não ficar levando muito peso pra escola. Essa caneta aqui, eu não levo aqui, coloco aqui também. Ela é de 4 cores, roxa, com emborrachado roxo. E eu não levo ela porque eu tenho outras cores aqui. E essas cores são mais básicas, vamos dizer assim. Bom, eu já disse, esse estojo aqui só leva quando eu tenho trabalho pra escola. Essas canetas aqui são dos Nam Nams. E eu também coloco ela aqui, elas são pequenininhas. Tem cheirinho. E é azul, amarelo e... acho que é azul, laranja ou amarelo, não sei. E rosa. Esqueci o nome das cores. Coisa linda, hein? Ela fica aqui dentro. Bom, tenho essas canetas aqui, vou colocar todas juntas. Essa azul, que é azul normal, eu levo pra escola. Essas aqui são todas de gel, né, basicamente. Essa é dourada, prateada, verde com glitter e gel azul que seca rápido. E nesse estojo, só levo isso, porque tem muita coisa. Mas caso eu pegue ele de novo, porque não compro tudo aqui, tá? Fecha esse. E esse aqui fica aqui. Esse estojo aqui é o estojo das borrachas, porque eu tenho muita borracha. Vem aqui minhas lindas e maravilhosas. Bom, eu levo esses dois pra escola, que é o apontador pra apontar os lápis de cor. E esse aqui, que é uma borracha normal e ela é menorzinha. Eu acho ela mais fácil pra mim, porque ela é menor. E também porque ela é bonita e eu gosto dela. Elas ficam nesse estojo aqui. Essas aqui, eu já fechei, tá? Essas aqui... é que eu uso normalmente em casa, pra eu não ter que sempre pegar do estojo da escola e bagunçar todo o meu material. Então eu pego esse estojo aqui. É muita coisa, gente! Bom, o próximo estojo é esse aqui, que é o estojo das colas. Como ele é de silicone, ele é mais fácil de limpar por dentro. Então eu coloco as colas aqui dentro, que as duas cabem perfeitamente, porque se vazar, se abrir alguma coisa, não vai cair na bolsa. Vai cair aqui dentro e é só limpar, porque é fácil! Isso aqui, o Avorex fica aqui. Na verdade não fica aqui, fica solto no fichário, porque não cabe aqui. Bom, agora eu vou mostrar esse estojo aqui. Aqui dentro fica meus lápis de cor. Eles já vieram aqui, por isso que eu nem tirei. Essa parte aqui vinha uma régua. Só que como eu já levo régua no fichário, né? Eu coloco as canetas, a lista, bios aqui. Pronto. E o estojo é pequeno e cabe muita coisa. Bom, aqui eu coloco o apontador, que aqui em cima aqui é uma coisa que eu não pego muito nela, que eu uso lapiseira. E essa borracha aqui, ela é fácil de entrar, então pronto. Hoje o apontador é mais difícil. Aqui eu coloco a lapiseira. Essa aqui eu coloco aqui, que eu coloco assim porque é mais fácil. E a preta eu coloco ela no meio. E essas aqui, como não tem lugar pra colocar, eu coloco essa aqui e essa aqui. E cabe tudo perfeitamente. Não cabe o Everett ser dentro, não. No meio? Tem certeza? Sim. Ó. Não cabe. Não cabe nem aqui. Por isso que eu levo ele solto na bolsa, mas não vaza, isso é muito bom. Por causa que já, como esse aqui eu tô usando desde o ano passado, já ficou uma camadinha assim de Errorex que não deixa o Errorex passar. Gente, o Errorex era pra estar dentro do estojo, mas como eu economizo peso pra não machucar a coluna, ele fica direto no fichário mesmo. Agora vai lá no canal da minha amiga Mai Collier pra ver o que ela aprontou, por causa que eu tô pensando agora, quantos estojos será que ela tem? Porque ela é a louca da papelaria e ela tem muita coisa. O que será que ela leva pra escola? Bom, agora eu tô curiosa. Quando acabar esse vídeo aqui, já vou entrar no YouTube e ver o vídeo dela. Então, foi isso. Deixa o like, se inscreva no meu canal, comente e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Vai lá conferir, que eu também vou, tá bom? Mil beijinhos e tchau, tchau.
Tchau, tchau!